Olá, Umbanda! Olá, meu irmão, tudo bem com você? Eu espero, como sempre, que sim. Eu sou Renato Tchalian e seja muito bem-vindo a mais um Devaneios de Umbanda. Antes da gente começar a bater um papo, duas coisinhas rapidinhas que eu vou falar. Essas músicas que eu ouço são de um CD de pontos gravados numa gira de confraternização do primado do Brasil. Eu vou deixar na descrição desse vídeo o site do Primado, tá? Quem tiver interesse nesse CD, eu acho que ele custa R$20, eu não tenho certeza. Mas pode tanto entrar no site do Primado, quanto se quiser, manda e-mail pra mim, tá? O e-mail tá embaixo também. E eu vejo e direciono, tá? Falando em e-mail, eu tô atrasado em alguns e-mails que eu recebi, bem atrasado aliás. Peço desculpas de antemão e vou responder a todos com o carinho e a atenção. A mesma que vocês me escreveram, eu vou responder, tá? É por isso que eu não respondi ainda, para não responder atropelado, rápido e sem dar a devida atenção. Então me perdoem por isso. E o segundo recado, eu vou indicar para vocês um canal, não tem nada a ver com Umbanda, o canal que eu vou indicar para vocês, mas é de um amigão meu. É o canal do meu amigo Tarso, Tarso Trindade. O canal é o Zicados TPL. O Tarso é um menino, gente boníssima, pré-adolescente, e que fez um canal junto a dois amiguinhos dele, falando dia a dia, falando de coisas voltadas da molecada. Então é bem legal. Se você tem algum filho nessa idade, recomenda pra ele. Não tem bobagem, não tem nada, é só conteúdo legal mesmo, bate-papo, é uma coisa bem interessante. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link pro canal Zicados TPL, Zicados com K. Pois bem, vamos lá. Fazer o bem sem olhar a quem. Será que a gente realmente faz isso? Aí nesse ponto você mesmo já se perguntou: não, claro que eu faço, será que eu faço mesmo? Explico o meu pensamento. No sábado, acho que foi no último sábado, hoje é segunda-feira, dia 15 de maio de 2017, eu tava com a senhora Tchalian e o bebê Tchalian, e bem do nosso lado, onde a gente tava, tinha duas mulheres conversando. E numa boa, e a mulher falando de... mulher falando, né, do pastor, da igreja, do não sei o que, né? E, meu, maravilha, legal, assim, não importa a religião, tá, meu irmão umbandista? Vamos deixar isso claro, porque, embora eu acho que você já saiba, é sempre bom te relembrar. Não importa a religião do nosso irmão, se ele faz o bem, se ele ajuda, se ele pratica caridade, se ele encontrou Deus em outra religião, lindo, perfeito, maravilhoso, é isso que a gente quer, tá? E ah, porque o pastor, porque não sei o quê, porque na igreja, legal, de novo, maravilhoso. Se hoje é dia 15 de maio, segunda-feira, sábado foi que dia? 13 de maio, dia do quê? Dos pretos velhos. Tá bom. Aí, ela pegou o celular, começou a olhar, e aí ela falou alguma coisa assim, eu não sei de cabeça agora. Ela: ai, hoje tá cheio dessas coisas de macumba aqui no Facebook. Ai, e ela leu, ela leu em voz alta uma mensagem que eu acho que alguém colocou, alguma foto, tipo, que os pretos velhos te abençoem, e te ajudem, e te façam a caridade, alguma coisa assim, alguma mensagem positiva e bonita dos pretos velhos. Ela leu em voz alta: vai, tá cheio de macumba hoje aqui no Facebook, tá aqui de preto velho. Ai, vai tudo pro inferno mesmo.
tem que tudo ir pro inferno mesmo. Aí me deu esse estalo de falar isso, debater isso com vocês. Não pra gente criticar a atitude dela. Ela é livre, ela faz o que ela quiser na vida dela. Mas pra repensar a nossa atitude. Em que sentido? Será mesmo que na hora que a gente tem que fazer um bem, que a gente tem que fazer uma caridade, será que esse fator religioso não pesa? De fato? Ou a gente pensa assim, cada um com seus problemas? Quando é para os nossos irmãos, a gente sai correndo, a gente quer ajudar, a gente quer o melhor do mundo. E se não for nosso irmão religioso, será que a gente faz isso da mesma forma? Será que a gente ajuda do mesmo jeito? Será que não vale uma reflexão da nossa parte? Porque se isso não acontecer, a gente está se enganando. A verdade é essa. Não, nossa, eu sou muito caridoso, eu ajudo pra caramba, eu vou lá no terreiro, eu limpo o terreiro, eu ajudo quando tem que fazer alguma comida, eu incorporo, meus guias dão consulta, e é tudo lindo, nossa, eu adoro fazer isso e tal. Mas aí, em rede social, discute, bate boca, briga por causa de religião, querendo impor a sua verdade, que pode muito bem ser diferente da verdade de outra pessoa. E tudo bem, cada um com a sua verdade. Será que nesse ponto você realmente... Olha, se o teu terreiro faz alguma ação social, você vai ajudar, não vai? Eu sei que não é a maioria dos umbandistas que vai, é a minoria, infelizmente, mas supondo que você vai ajudar. Com certeza, se tiver um evento social, uma festa social, uma arrecadação de fundos para ajudar uma instituição de caridade, muito provavelmente uma pessoa, um neopentecostal, tá? Porque a parte que mais tem preconceito com a Umbanda não são os evangélicos no total, tá? São os neopentecostais. É bom a gente deixar isso claro também, pra gente não generalizar os nossos irmãos evangélicos. Mas com certeza, esse nosso irmão neopentecostal não vai pisar no teu terreiro. De jeito nenhum, não vai pisar. Tá? A gente mesmo, quando eu e a senhora Tia, quando a gente casou, nós convidamos um casal de evangélicos, eles não foram no casamento, não foram, né? Teve uma questão de saúde dessa família, a senhora Tia Leandro pediu na maior boa vontade do mundo, pô, me dá o nome da pessoa, a gente vai rezar, vamos colocar em oração, não passou, ignorou. Agora, quando eles casaram, a gente foi lá na igreja evangélica, numa boa. Então assim, não vamos utilizar este fato, o fato de que eles não vão, de que eles têm preconceito, de que eles, não sei o que eles pensam, infelizmente, todo tipo, toda forma de preconceito mostra o quão limitado a pessoa é, tá? Então, você tem preconceito, meu irmão, infelizmente você tem uma cabeça muito pequena, você tem uma limitação de pensamento muito grande e você precisa reestruturar a tua vida inteira, infelizmente, tá? Se abra para novas possibilidades, entenda que Deus é um só na tua religião ou na minha religião, tá? Você não está acima de ninguém, assim como nós não estamos acima de ninguém, ok? Dito isso, não use você, meu irmão bandista, isso de muleta, para justificar atos de intolerância, para justificar atos de... até de irresponsabilidade nesse sentido. Ah, não, mas eles não gostam da gente, também não gosto deles. Não, muito pelo contrário. O que eles fazem é problema deles. Faça você a sua parte. Faça você o que a Umbanda te ensina todos os dias. Faça você aquilo que você aprende no terreiro todos os dias, que é não ter nenhum tipo de preconceito. Você não manda na atitude do outro, você manda na sua. Se o outro quer falar mal da Umbanda, se o outro quer falar que a Umbanda não presta e que só a religião dele é boa, deixa ele falar. Infelizmente, é um pobre coitado que não tem a menor visão de mundo, né? Ao achar que só a religião dele está correta. Só fazer um parênteses. Existem mais de 7 mil religiões no mundo. E os neopentecostais acham que só a dele está certa. Caraca, como eles são sortudos, não é verdade? Fecha parênteses. Então, veja, não justifique
o seu comportamento no outro. Ah, tratei mal porque me tratam mal. Não, você tratou mal porque você quis tratar mal. Deixa eu tentar melhorar aqui a visão. É, não deu. Ah, melhorou um pouquinho. Melhorou bastante. Enfim, não justifique as tuas atitudes no outro. Você tratou mal porque quis tratar mal, não porque o outro também te trata mal. Ah, eu fiz porque ele fez. Não, desculpa, isso não funciona. Não é assim que as coisas andam e caminham na Umbanda. Tá? Então, para você, meu irmão bandista, faça o bem sem olhar a quem. Esse é um mandamento mágico de ouro. Tá? Ame o próximo como a si mesmo. Não importa a religião da pessoa. Tá? Nós não mandamos nas atitudes deles. Se eles querem manter essa postura preconceituosa, se eles querem manter essa postura de arrogância, prepotência, que só eles estão corretos e está todo mundo errado, que leva à violência, enfim, não precisamos entrar no mérito deles, que a gente sabe que, infelizmente, eles têm muito a aprender ainda, muito, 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 muito a aprender ainda, mas isso o tempo se incumbe de ensinar, tá? Deixo claro, existem igrejas evangélicas e pastores evangélicos que são maravilhosos, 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 que fazem em ação conjunta com a Umbanda, ações no sentido de dirimir, de diminuir essa intolerância e buscar uma aproximação, tá? E é nisso que a gente tem que... são esses, sim, os religiosos evangélicos, tá? Então, não generalize, meu irmão umbandista. Ok? Faça o bem, sem olhar quem. Por favor, todo dia direcione uma oração àqueles irmãos que são ignorantes de conhecimento, que são ignorantes enfim, de tudo na vida. Peça amparo, peça proteção, peça ajuda, sabe? Peça também nas suas orações. E assim, se cada um fizer a sua parte, né, vamos pedir em oração todos os dias, né, e vou mudar de assunto agora para encerrar o vídeo. Mas peça nas tuas orações pelas crianças abandonadas, pelas crianças que não têm que não têm um teto, que às vezes passam fome, frio, sede. Olha, esses dias eu me peguei pensando nisso e vi o quanto a gente tem que melhorar ainda. Se eu não posso fazer muita coisa hoje, pelo menos uma oração não me custa nada. Eu fechar meu olho e pedir para Deus ter piedade. Faça isso também, meu irmão, por favor. Vamos todo mundo fazer uma corrente de oração muito grande. Enfim, vamos sair do nosso mundo, sabe? A gente pede por nós, a gente pede pelos nossos, né, pelos próximos a nós. A gente pede pelo trabalho, pelo estudo, pela prosperidade. E quando é que foi a última vez que a gente direcionou uma oração para uma causa maior, né? Como os velhinhos abandonados ou as crianças, como eu acabei de falar. Vamos fazer mais isso, por favor. Eu conto com cada um de vocês. Enfim, essas foram as minhas considerações do vídeo de hoje. Com esse ponto, em homenagem ao Caboclo Pena Verde, que acabou de acabar, eu encerro aqui o vídeo também. Minha gratidão a todos vocês, meu axé, meu saravá e um grande abraço, com o hino de Ogum no fundo.